Vai pra onde? Boca do Rio. Como é que é? Armação. Armação? É. Bom. Eu vim morando. Depois do Jardim de Alá. Senhora? Depois do Jardim de Alá. Depois do Jardim de Alá? Uhum. E o senhor é chofer ou ele tá com a roupa de filho de Gandhi? Senhora, é que eu pertenço ao filho de Gandhi. Então eu estou trabalhando, né? E a gente precisa trabalhar. O senhor veio para a fuzinha, ainda não foi em casa, não? Não, ainda não. Eu já vim direto para o trabalho. Eu termino lá. Tá legal? Não bebeu muito, não? Como é que é? Tá legal? Isso é legal? Não bebeu muito? Não, eu não bebo. E depois, filho de Gani, que nem eu, não pode beber. Eu estou dando devagar, se eu puder. A senhora quer acelerar mais um pouco? É. São 3:30 agora, né? A senhora, desculpa um pouquinho aí. Ela vai aprontar, já vai aprontar. Olha, essa hora é a hora de eu meditar. Um momentinho, viu? Meditar? Fantasia dele. Olha a fantasia dele. É muito severo, muito cara de pau. Achaio! Achaio! Ajaio! Onisore! Saúbare! Saúlaxé! Azaroe! Jogando menção. Acabou! Saúde, o jeito, vai, Maurício, né? Com isso, pelo amor de Deus! Ajaue! Ajaue! Peraí, minha senhora, a senhora não tá vendo que eu tô meditando? Fala, senhora, tá? Eu quero sair, minha irmã tá me esperando pra ir ao médico. Eu marquei com ela pra ir ao médico. Aqui que acontece. Mas o que é que eu tenho a ver com eu isso? Eu pego um táxi e o senhor fica aí rezando, meditando, pelo amor. Já fez tudo o que tinha que fazer. Não, senhora, eu não bebi nada. Olha, por favor, respeite. Eu tenho farofuria direto pro trabalho, só não deve estar normal. Não, e por favor, respeite o filho de Gandhi. Os filhos de Gandhi. Me respeite também. Eu tenho pressa. Eu quero sair, eu quero. Ainda é longe daqui pra lá. Não, eu respeito, mas não sei que religião é a senhora. O senhor devia ter dito que a meditar que não podia me pegar. Não, por favor, respeite a minha. Eu sou católica, não sei nem qual é a sua. Eu sou filho de Gandhi. Ah, eu sou filho de Gandhi. Pi, el coche. El coche a conduzir. Um momento, só depois da meditação. Um momento só. Fala! Você não te vai apagar. Eu não te vou apagar. Amigo, você está me atrapalhando a meditação. Por que você não me leva? Eu estou pagando. Mas se eu estou na hora da minha meditação, não pode. Quer saber disso? Não. A gente pegou o táxi lá. Por que você não falou logo? Vocês estão me atrapalhando a meditação. Está atrapalhando. Mas peraí, vem aqui, vocês estão nervosos por quê? Você tem religião? Rapaz, tenho. Então? Não pratico, não, sou católico. Você não ora, você não reza a sua religião? Rezo. Então. Meu senhor, não quero saber. Não é de rezar, não, meu jovem. Eu paguei o táxi, você tem que me levar. Você vai me levar, não é? Vou pegar outro táxi. Peraí, você não pagou ainda, você vai ter que me pagar. Mas eu vou pagar nada? Peraí,